Chega de carro sujo, né? Olha esse mini aspirador aqui, bem legal, da Baseus, certo? Tem até uma lanterninha aí para te ajudar na aspiração. Mas para aspirar conhecimento de verdade, só se você seguir o Conheça e Aprenda. Tem os acessórios aqui, ó. Deixa eu desligar aqui que ele tá tocando aí. Olha os vários acessórios que ele acompanha. Então, se você quer mais dicas sobre tecnologia, segue aí, Conheça e Aprenda, presente em todas as redes sociais. Te vejo no próximo vídeo, que será aquele ali.